sentimento do meu coração. Venho pra acabar de vez com a solidão. Outra vez sentindo essa alegria. Sai do chão, meu amor. Levei tanto tempo pra me encontrar alguém que chegasse pra me alimentar. Sentimento do meu coração. Vem pra acabar de beijo a solidão. Outra vez sentindo essa alegria. Vamos cantar aqui. Se venha com o coração fechado, com medo da tristeza do passado, andando no caminho da razão. Alô, Tati! Você apareceu na minha vida, abriu a porta pra uma saída. São coisas que não têm explicação. De repente eu me entreguei, não lutei, não desisti. Quando menos esperava o teu perfume estava aqui, espalhando o pelo ar, me chamando pra deitar. Morrendo de saudade, te encontrei. Preciso ouvir vocês, preciso! Vai, vai! Meu bem! Levei tanto tempo para encontrar alguém que chegasse pra me libertar. Entreguei de novo, mas quem diria? Meu amor! Meu amor! Esse sentimento no meu coração veio pra acabar de vez com a solidão. Outra vez sentindo essa alegria. Meu amor, meu amor! Sentimento no meu coração veio pra acabar de vez com a solidão. Outra vez sentindo essa alegria. Meu amor, vamos viajar, vamos viajar, vamos viajar. Ah, alegria. Pessoal do camarote aí, pessoal do camarote. Cantando com a gente assim. Diz pra mim que vai ficar. Você sabe, precisamos conversar. Eu jamais pensei em te deixar. Você prometeu tentar se acostumar. Não tenho nem palavras pra explicar. O que aconteceu não quero nem lembrar. Eu preciso te abraçar e te beijar. O teu coração é meu lugar. Será que me deixou porque eu errei? Será que me esqueceu? Na verdade eu não sei, eu tenho medo de acreditar. Existe alguém ocupando o meu lugar. Diz pra mim o que sou pra você. Se eu sou pouco ou nada, é melhor nem dizer. Na minha vida se resolve te amar. Vocês, vai! Toma cuidado. Vem! Isso é intriga. O clima! Essa história não termina aqui. Veja o que eu vejo. Mãozinha pra cima, mãozinha pra cima. O clima nosso, o clima nosso. Volta. Vamos, vamos, vamos. Eu só querendo te afastar de mim. Nossa história não termina aqui. Hoje eu tô vendo. Eu não vou desistir. Essa é fácil. Vocês aqui, ó. Eu aqui olhando o telefone, escrevendo seu nome, esperando uma resposta que eu já sei. E se eu sei, por que eu fico feito?